máximo, que é 9. Eu posso colocar minha mão aqui em cima, que não esquenta. Opa! Mano! Isso é massa! Isso é top, é, mano! É top demais, mano. Então significa que já não tem mais como queimar, a não ser que com a panela, né? Salve, seres humanos! Sintam-se cumprimentados! Meu nome é Bento! Eu sou o Kyler Vlogs. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, família, será um vídeo muito top. Começa como? Deixando aquele vosso like especial, maroto, e muito, ó, gostoso no início do vídeo, para fortalecer aqui aos meninos. E não te esqueça, família, estamos rumo a 50 mil inscritos. Precisamos de vosso apoio para chegar a essa marca de 50 mil inscritos. Estamos quase. E, ó, uma novidade, aqui no link na descrição tem o meu novo segundo canal, né? Para vocês darem aquela fortalecida. Vamos de massa para nos inscrever lá. Que o vídeo de hoje, vocês sabem que, ó, daqui a pouco nós vamos viajar para o Brasil, é. Se eu falo daqui a pouco é para não colocar datas, né? Por conta do visto. E o que acha de nós chegarmos numa kitnet? Kitnet, que eu sei que, ó, para ir é uma casinha, ó, para se aconchegar. E nós vamos ver como é que será isso. Será que essa será a nossa primeira casa chegando no Brasil? Sem mais delongas, bora pro vídeo, que deve ser muito, mas muito, ó, interessante. Olá, pessoal, tudo bem? Começando tudo tranquilo. Mais um vídeo aqui no canal. E hoje é um vídeo que eu sei que vocês estavam aí esperando bastante. Eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo. Que é um vídeo de tour aqui pelo apartamento que eu aluguei em Curitiba. Apartamento em Curitiba, mas eu já ouvi falar que, ó, em Curitiba o preço é um pouco assim salgado. Uhum. É, vamos ouvir dele. Vamos ver se é bonito e os preços também. Esse vídeo vai te mostrar tudo, todos os cantinhos aqui, tudo que tá incluso aqui nesse apartamento. Então, vamos lá. Bom, esse aqui é um apartamento de 17 metros quadrados, é super pequenininho. É feito aí pra uma ou duas pessoas no máximo, então ele é super pequenininho mesmo. Ele é aquele já estilo dá, de né? suíte. Então ele tem um espaço que é ideal pra uma ou duas pessoas. Eu vou deixar aqui na descrição o link pro Airbnb onde eu aluguei esse apartamentozinho, caso vocês queiram também alugar esse mesmo aqui em Curitiba. Então, começando, a gente tem aqui a porta de entrada, onde tem várias informações sobre o apartamento, sobre como tudo funciona aqui. E logo em cima tem um ar-condicionado. Uhum. Esse ar-condicionado aqui, ele é pago à parte. Caso você queira utilizá-lo, né, você queira receber o controle dele, você precisa pagar à parte um valor de R$200 por mês. R$200 só pro lado do ar-condicionado, né? Ele não pegar, já tá bem friozinho aqui, não tem necessidade de utilizar ar-condicionado. Aí, logo aqui em frente, saiu da porta, você já tem essa estante grandona aqui. E aqui nessa... Gostei, esse é um lugar que dá pra ser escritório e tudo mais, assistir também. Tá tudo. Tá bonito. Ó, duas cadeiras ali, Keio. Uhum, é, duas top cadeiras. Demais, hein? Top. Estante onde fica a mesinha de trabalho. Bem aqui, eu deixei meu cesto de roupas, deixei essa eco bag aqui pra... Porque eu guardo as roupas sujas, né, aqui dentro. Okay. Ele é todo feito de madeira, é bem legal. Ele é madeira pressada, né, essa, né? Teto, então é bem bonitinho. É. Aí aqui vem com uma TV de 32 polegadas, que é uma Smart TV. Já vem com cabo HDMI também. E ela já vem com Netflix instalada. Você pode só ligar e utilizar a Netflix. Já gostei. E tô vendo uma caixinha também de som ali, da JBL, né? Como toca aquilo? Toca muito. Toca muito, e de certeza, talvez... Aí conecta com o Bluetooth da televisão. Ou pra sentir uma música mais assim, ó. Essa bancada de trabalho aqui, que eu achei bem legal, ela deve ter mais ou menos 1,5 metro ou até mais. Deve ter quase 2 metros aí de largura. Eu acho que 2 metros. E tem essas duas... Gostei dessas cadeiras, mano. Como são bonitas. O estilo dessas cadeiras é bonitinho, né? São muito boas também pra poder bonitinho trabalhar. Design. Então tem um espaço bem legal aqui. Além dessas duas cadeirinhas, vem com essas duas gavetas aqui. Gavetas então, também. Aqui dentro eu guardei várias coisas. Dá pra colocar cabos, material. Controle, tudo que eu precisava aqui, mais a mão, eu deixei aqui nessa gaveta. E aqui tem outra gavetinha onde ainda não tem nada. Aqui embaixo. Quando você trabalha, pode deixar ali seu celular, entre outras coisas também. Umas revistas. Tem um roteador de internet. Cada apartamento aqui tem um roteador separado de internet. Então já vem incluso no valor do aluguel. Já é bom. A internet já vem incluso, né? É bom. No valor, que bom. Tipo, o brasileiro tem que ter internet na casa, mano. Internet também. E aqui em cima tem essa luminárias que também veio. E aqui, antena de TV. Ali em cima tem só umas tomadas, não tem nada de muito importante ali, não.
Gostei. E vendo pra esquerda, é simples. A gente já cai e tem aqui tudo. Na cozinha. Ela vem equipada com os itens básicos de cozinha, não. Que no caso é a geladeira. Okay. Aqui eu já enchi com algumas coisinhas. Compro pouca comida, não compro muita coisa de uma vez só. É. Eu compro basicamente o que eu vou comer durante a semana só. E vou comprando aos pouquinhos. Aqui do lado, mensagem da turma da Mônica. Tem um fogão por indução. Esse tipo de fogão aqui, ó. Tem que ter uma panela própria para aquilo, né? Uhum. Não pode colocar qualquer panela. Já ouvi isso, hein? Sabia? É uma dica. É, não. Eu já ouvi que tem uma panela própria para colocar aí. Não é isso, família? Comenta aí, ó. Tem uma panela própria. Mas, mano, é incrível. É um vidro aquilo. Uhum. Esquenta a comida. Nossa, mano. Substitui lenha, pô. Eu achei isso aqui muito legal. É tarde. Muito legal mesmo. Ele só funciona quando você coloca a panela específica. É, tá aí. Vou ligar aqui. Ele é touchscreen. É touch, mano. Escolhi a chama de trás. E vou colocar no máximo que é 9. Eu posso colocar minha mão aqui em cima, que não esquenta. Opa! Mano! Isso é massa! Isso é top, mano! É top demais, mano. E não significa que já não tem mais como queimar, a não ser com a panela, né? Uhum. É que tem uns vídeos de TikTok que aparece um casal ali a se beijar, depois o outro carrega... Ah, depois queima! Depois queima. Mas nossa, gostei dessa. Se coloca a mão, não queima. Só com a panela. Nossa, mano, que engenharia, mano. Vou deixar aqui um tempão. Olha a tecnologia, o que faz, mano. Porque ele só esquenta quando você coloca a panela específica indução. Aqui em cima. Meu Deus, mano. Tá dizendo aqui, ó, que tem sozinho que tá sem a panela em cima. Então posso fazer a mesma coisa no de baixo. Posso colocar ele no máximo e colocar minha mão em cima, que eu não vou me queimar. Nossa, isso aqui é muito legal. É muito legal, é muito legal. Aqui do lado tem uma pia, que é uma pia bem espaçosa, ela é bem funda aqui. É bem bom pra... Pra lavar a louça mesmo. Já veio com esse paninho aqui, veio limpinho, né? Eu tô usando ele. Okay. Já veio aqui na casa esse paninho também. Veio com uma bucha e um sabão, porque tudo vem incluso já no valor do aluguel. Então, vamos ensinar os brasileiros a usar saquinho de cebola pra lavar a louça. Uhum. A gente tem um pano de prato, que também veio junto talheres. Com a casa. Alguns talheres, tem faca, garfo, colherzinha, abridor de lata, medidor. Tudo também vem incluso, só não veio colheres grandes para cozinhar. É o que tá faltando, né? Com as colheres pequenininhas mesmo. A gaveta de baixo tá vazia. Opa. E a última gaveta foi onde eu guardei alguns alimentos aqui. Mas não vieram, né? Eu mesmo que comprei. É, e aqui embaixo também tem um espaço grandão. Aqui tem as panelas que vieram com o apartamento. Vieram essas duas panelas. As duas são de inox, são muito boas para cozinhar, elas esquentam super rápido. E essas não são de indução, não, eu acho que não são, né? Aquelas para colocar naquele fogão. Que cheirinho aqui, eu não utilizo ela, mas ela veio junto. E aqui algumas sacolas que eu juntei nesses dias que eu fiz compras. Inox. Tô deixando aí para sempre que eu precisar de uma sacolinha de lixo. Bem ali já tem o lavabo, mas agora lavabo. O lavatório, mas agora eu mostro para vocês. Antes... Vamos mostrar aqui a área da cama, o quarto, digamos assim, né? Uhum. Aqui tem uma cama que já veio com essa coxa super bonitinha. Nossa, ela é super gostei. Quentinha e super macia. É, já vê essa aqui é macia adorei. Mesmo. Sério mesmo, muito, muito legal. Com essas fronhas aqui bem retrôs, que eu achei a coisa mais fofa do mundo. Okay. E aqui tem um apagadorzinho da lâmpada que eu posso ligar, ó. Opa! Posso ligar. Direto da cama, é muito bom. Eu acho que uma das coisas que irrita quando você já está na cama é levantar para desligar a lâmpada, mano. É, incomoda. Às vezes você vai ter que dormir, ficar na cama com a luz já apagada, né? Só para levantar e desligar. Ah, gostei daquilo, hein? Direto já na cama. Top amarelinha. Eu também posso ligar e desligar ela aqui do lado da porta. Bem aqui. Vou deixar ela ligadinha. Ah, e uma coisa que eu não mostrei pra vocês aqui na cozinha é que também tem esse apagadorzinho aqui que liga esse ledzinho pra ver ali enquanto lavar. É ótimo pra cozinhar à noite que fica bem clarinho em cima das panelas aqui. Então fica muito bom mesmo. Bom, a cama já veio com os travesseiros, já veio com essa cobertinha aqui. E aqui em cima tem uma tomada pra carregar o celular, que deixa algumas coisas também, deixa o óculos, deixa a carteira, tudo aqui em cima. Isso aqui é uma madeirinha, é um móvel planejado aqui, é bem legal. E aqui do lado a gente tem duas portas de guarda-roupa e aqui em cima tem mais três portas. Então aqui nessa porta de vidro, nesse espelho,
Dá pra colocar as roupas. Algumas camisetas, já vieram alguns cabides aqui. Eu deixo minhas camisetas aqui em cima. Ali em cima veio uma mantinha, que é bem quentinha. Eu não usei ela ainda, mas ela parece ser bem quentinha. Okay. Aqui veio outra mantinha também. Pra duas suas. Aqui vieram algumas toalhas, toalhas de rosto, toalha de corpo enroladinha, mas eu estou usando elas, né? Aqui dentro deixa algumas roupas íntimas. E ali embaixo tem um espaço para sapatos. Mas como eu só tenho um, eu deixo ele aqui mesmo, que é mais fácil de pegar. E aqui do top. Lado tem um outro espelho também. Bem aqui. Tem mais espaço, gostei. Tem mais esse lado, você deixa mais outras coisas, né? É, gostei, tem mais bastante espaço. Aqui eu deixo meus shorts, deixo as toalhas aqui. Tem uma toalha, aquela branquinha, foi a que eles me deram. Essas duas são as minhas. Aqui deixo camisetas, alguns cabos. E ali embaixo tem mais espaço também. Então é bastante espaçoso. Aqui tem mais armário. Nossa, mas tem um espaço. Que pode colocar mais mantas. Tem mais armário, onde eu guardei a minha mochila. Então vou deixar tudo aqui. Acho que eu esqueci de mostrar pra vocês a parte de cima da cozinha, né? Aqui tem essa porta, onde vieram esses pratos. É. Esses copos, veio esse prato pra sopa e esse prato maiorzão aqui. Alguns copinhos americanos, até uma tacinha ali atrás, tudo bem equipadinho mesmo. Ó, aqui micro-ondas. Tem esse micro-ondas, que é muito bom, muito potente. Ele tem uma função muito legal aqui, que você coloca em aquecer, aí você digita o peso da sua comida e ele já sugere ali o tempo necessário para aquecer aquela comida. Gostei desse negócio. É top. Mas sugere o peso a parte mais difícil é... Como saber o peso do prato e tudo mais? É a parte mais difícil, eu acho. Porque não vai ser fácil todo momento você saber qual é o peso. A não ser que tenha aquela balança, mini balança de casa, né? Pra colocar o peso da comida. Então, isso é muito legal. Aqui tem duas xícarazinhas que vem com o pique. Eu acho que daqui a pouco terá outra micro-ondas que você coloca e vai te dizer o peso. Não acha? Eu acho que isso aqui já diz, não sei. Não, ele diz que coloca o peso, tem sei lá, mas eu acho que... É que por ver, aqui uma cafeteira, aqui. Que também ajuda bastante a fazer quilos, o café da manhã. Vocês já viram ela algumas vezes, né? Vamos ver. Aqui no corredorzinho, a gente tem o lavatório. Olha, eu de novo, tem bastante espelho aqui na casa. É, um espelho. Maior, né? Acabei de ligar a luz ali, então a luz do lado aqui em cima. Então, aqui tem um lavatóriozinho com bastante espaço aqui embaixo também. Okay. Bem espaçoso. Bem organizado. Uma torneira aqui, aquela espuminha, sabe? Acho bem legal esse tipo de torneira, é muito bom pra... Bem bonito quando sai aquela água, hein? E aqui tem esse armário gigantesco também. Comprimidos. Olha o tamanho disso aqui, vai até... Primeiros socorros. É muito grande. As prateleiras são fininhas. Mas ele é muito alto, então cabe bastante coisa aqui. Yeah. Aqui eu deixo alguns remédios, itens de higiene pessoal, exato. Desodorante, máscara, as coisas ficam todas nesse armarinho aqui. Aqui é basicamente isso. A pilha é muito grande também, dá pra fazer tudo certinho aqui sem problema nenhum. E aqui uma toalhinha de rosto que também veio com apartamento, veio cheirosinha, limpinha, muito boa. Aqui, virando pro lado, a gente tem essa portinha de correr aqui. Só a gente puxar. Aqui a gente tem o banheirinho. Deixa eu ligar a luz. Olha só, a luz também é amarelinha. Todas as luzes são amarelas, é uma gracinha, assim. Eu já vi uma coisa. Aquele chuveiro dos brasileiros que aquece ali. Já vi ele. Então aqui do lado tem um vaso sanitário. Vaso. Que é um tamanho normal. E ele fica pra atrás não desse armarão aqui, ó. Ele é gigante, esse armário. Pra colocar aqui o dentro, eu não entendi muito bem o conceito dele. Porque também ele não tem prateleira, tá vendo? Então eu imagino que seja pra guardar coisas maiores, tipo um aspirador de pó vertical, talvez. Ou vassoura e vassoura, rodo. Não sei, eu acho que seja pra isso, esse espaço aqui. Aqui eu venho com alguns papel higiênico, já veio no próprio apartamento, isso aqui. Aqui tem um shampoo que eu uso. Meu porta-sabonete tem essas prateleirinhas aqui pra guardar algumas coisas desse armarão também. Ou seja, apesar de pequenininho... Bem organizado, mas muito organizado. Pequenininho, o que não falta aqui é espaço, assim. Tem muito espaço mesmo, tem espaço pra tudo. Não, pra guardar as coisas. Tranquilamente aqui dentro. E aqui do lado, a gente tem esse vidro aqui, nesse blindex. E tem um degrauzinho aqui embaixo. Blindex, pra separar a água de lá pra cá. O que eu achei bem legal.
Também veio com essa, com esse tapete aqui, branquinho, que eu achei muito bom. Lembra muito de hotel. Abrindo aqui. Não tem espaço para colocar shampoo, essas coisas aqui dentro. Então eu deixei ali no cantinho mesmo. Aqui a gente tem esse ralo, que ele é muito bom. Ele é grandão, tá vendo? Uhum. Então a água escorre muito rápido aqui pro ralo. Então não tem problema canto pra canto. Tem que ficar rapando, esse tipo de coisa. Aí eu deixei minha bucha com o sabonete. Uhum. Tem essa placa de plástico aqui onde dá manutenção. Se você abrir aqui, tem todas as mangueiras, as torneiras, as coisas aqui dentro. Uhum. E aqui tem um chuveiro com água quente. Uhum. Então é bem baixinho. É, estilo brasileiro. Aqui, sem problema nenhum. E aqui tem uma janelinha onde sai todo o vapor, né? E também é onde a gente sai aqui. Aqui. Pra dar manutenção no ar-condicionado. Fica bom. Gostei dessa dica. Não tem acesso a isso. E aqui tem onde o porta-toalhas. E é basicamente isso o apartamento. Ó, kitnet bonito, essa visão que eu tenho. Olha só. Tem a cama, minha área de trabalho. Ali tem a TV. E aqui tem essa janela. A vista. Bem legalzinha. Aqui eu tenho uma vista pra uma área verde aqui, que é bem legal. Opa! Pra cá, se eu não me engano, fica a PUC, a Universidade PUC. Eu não sei muito bem pra que lado que ela fica. Aqui fica o Carrefour, fica bem do ladinho de casa, então isso é muito bom para fazer compras. Essa janela fecha aqui, ó. Ela fecha e ela tem uma travinha. Aqui, esse lado também abre e fecha, tem uma travinha. E aqui eu tenho esse blackout. Privacidade total! À noite, olha só. Ele fecha todinho. Total. Então ajuda muito a deixar o ambiente mais escuro. Olha como sai, como a luz de fora reflete. Acaba aparecendo LED. LED parece azul. LED, Jesus. Puro. Vou apagar a luz pra vocês verem. Fica bem escuro mesmo. Olha só. Parece LED. A luz do banheiro. Olha aí, mesmo durante o dia, parece fica LED. Escurinho. A câmera acaba clareando um pouquinho, porque ela tenta compensar a luz. Mas dá super pra dormir durante o dia com bastante tranquilidade. Então é muito gostosinho. E é super facinho de abrir e fechar. Agora é só puxar aqui novamente. E já está. Que já abre esse blackout, essa cortina. Então, pessoal, é isso. Esse aqui é o apartamento que eu tô aqui em Curitiba. Como eu falei pra vocês, o link tá aqui na descrição desse vídeo. Gostei. Eu também gostei. Adorei. Apartamento, não ganho nada. Só quero compartilhar com vocês mesmo esse link que eu achei bem legal. Espero muito que vocês tenham gostado desse espacinho. E contem aqui embaixo o que vocês acharam, se vocês gostaram, se vocês morariam nesse... Moraria, claro! 17 metros quadrados. E se vocês quiserem que eu continue fazendo vídeos como esse, deixa um curtir também, deixa aqui nos comentários, tá bom? Vou ficando por aqui. Um grande abraço pra você e até mais. Nossa, até mais. Essa é perfeita. Essa aí, pra começar, chegaram no Brasil e mandaram uma kitnet dessa. É muito perfeita. Bom, não importa o estado... Faltou o preço, mano. Faltou o preço. Agora o preço fica por vossa conta. Mas o link tá na descrição, né? O link do vídeo tá na descrição. Mas, ó, fica por vossa conta. Aí vão nos falar quanto é que mais ou menos custa. Não, eu gostei. Dependendo... Cada pessoa vai comentar aquilo. Inerente, né? À sua cidade. Então, para quem é de São Paulo, Rio de Janeiro, para quem é de lado do Nordeste, Pernambuco, Ceará, entre outros, Fortaleza, tudinho, Minas Gerais também, todos vão comentar aí quanto custa uma kitnet dessa em cada lugar. Que, ó, vocês sabem que estamos anotando as coisas, né? Porque, pelo menos... Se por... chegar aí, vai ter onde ficar. Pelo menos já se sabe, mais ou menos. Se não for em casa dos nossos amados inscritos, vai ter uma kitnet para pelo menos se manter por uns 4, 5 meses, porque é bom também ficar em uma certa cidade por um bom tempo, então vai saber como é que mais ou menos vai te custar. Então, fala aí nos comentários que, ó, isso me deixa mais próximo, eu sinto que, ó, tá quase. E é isso, o que achou, Keylor? Achou top? Eu achei muito top, mano. Ok. Eu me apaixonei pelo KitKat. KitKat é chocolate, mano. Que é isso? É KitNet, né? KitNet, é isso. É KitKat. Veja o que tá escrito. É KitKat. KitKat? Sei lá, mano. KitKat não é chocolate? Eu gostei KitNet, do apartamento. Mano. Apartamentozinho, né? Mas eu acho que se for pro caso de
Deu e Keylor, teria que ser dois quartos. Para cada um ter privacidade. É. É, eu acho que tem que ter dois quartos. Privacidade. Para ter privacidade, né? Vai ver que o Keller vai trazer amigos dele. Vai ver que o Bento vai trazer amigos dele. Amigos, não. Você tá escondendo amigas, né? Amiga. Eu sei não, sei não. Então é isso, família. Brincadeira, comenta aí. Amigo. É brincadeira. Claro que vamos ter um show de amigos. Ó, oh, brincadeira. Ah, já tô vendo. Só pra descontrair, galera. Já tô vendo. O cara vai chegar no Brasil e já, ó. Tem amizade, já é feminina. Amizade, só na amizade. Eu tô vendo que tipo de amizade tá vendo aí. É só na amizade, galera. Então é isso, tá com like nesse vídeo que, ó, já descobrimos o segredo. O cara já desvendou o segredo aí. Mas é isso, família. Obrigado por terem conferido mais um vídeo aqui no canal. Não te esqueça, deixa o like. E deixa o like, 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 like. Por favor, não saia do vídeo sem deixar like. Eu sei que vocês assistem do celular, da TV. Puxa aí a TV, ó. Taca o like, que é importante. E comenta para nos falar quanto é que mais ou menos custa. Também para os de dois quartos, que também queremos saber. E é isso, família. Obrigado. Beijos e abraços. Eu sei que é muito mais melhor pesquisando, mas eu gosto de sentir convosco. Vocês que já estão estão a viver as coisas, vocês já sabem. Outros porque tem ao lado de casa, uma kitnet, aluguer. Então, já dá experiência geral. E é isso, família. Beijos e abraços. Fiquem com Deus. Ele ama todos vocês. Aguardo vocês no próximo vídeo. Beijo. Fui.